aqui um pequeno depoimento e recordações de Suzete Venturelli, professora da Universidade de Brasília desde 1986, quando passei o primeiro concurso público para professor do atual Instituto de Artes. Desde 1986, com mais de 30 anos de atividade de ensino, atuei na graduação e continuo atuando na pós-graduação em arte da Universidade de Brasília. Como concursada, em 1986, fui contratada para trabalhar no departamento de desenho, que fazia parte da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da UNB. Em 1989, o departamento de desenho, em conjunto com a música, passaram a formar o atual Instituto de Artes. E participo regularmente como professora credenciada do programa de pós-graduação em arte desde 1993. Esse curso eu colaborei também na coordenação do projeto em conjunto com outros professores. Colaborei efetivamente como membro da comissão da criação dos cursos do Departamento de Artes Visuais, né, do Instituto de Artes, e como coordenadora do projeto, como eu falei, de pós-graduação em arte no em nível mestrado e posteriormente, em 2003, nível doutorado. Assim como da graduação, na comissão de reformulação do projeto do curso de Artes Plásticas, e essa comissão ela era coordenada pela professora Graça Maria Machado de Freitas, então chefe do departamento também de desenho, e depois ela se tornou a primeira diretora do Instituto de Artes. A partir de 1990, em conjunto com professores que se aproximavam do mesmo interesse na relação entre arte, ciência e tecnologia, como Silvio Zamboni, Ligia Saboia de Freitas, Tânia Fraga, Maria Luísa Fragoso, Geraldo Ortoff, Maria Beatriz de Medeiros, Juliano Barreto e outros, propusemos a criação de diversas disciplinas que pudessem apoiar os cursos, abrindo espaço, então, para esse estudo, né, da relação entre arte, ciência e tecnologia. As disciplinas propostas novas foram aprovadas e depois, ou também reformuladas, foram fotografia, introdução aos multimeios, arte eletrônica, animação, infoestética, imagem interativa, história da arte e tecnologia, videoarte, intervenção. Também propusemos performance, computação gráfica aplicada e instalação. As disciplinas também foram propostas como lugar de expressão e não somente de estudo teórico. No contexto do programa de pós-graduação em arte, meu interesse estava centrado na linha de pesquisa em arte e tecnologia. A linha proposta, em conjunto com Tânia Fraga, Bia Medeiros, Silvio Zamboni e a Luísa Arcela, compunha uma parte da estrutura conceitual do PPG. Fui duas vezes coordenadora do programa, atuando efetivamente onde atuo efetivamente até hoje, né? O corpo docente da linha contou também com professores como Maria Luísa Fragoso, Maria de Fátima Borges Burgos, Rogério Câmara, Virgínia De Tiradentes, Rodrigues da Daniela Costa, Garrucini, de entre participar, de outros. atuar como na chefia do Departamento de Artes Visuais, cuja missão visava fortalecer os cursos de licenciatura em artes plásticas e bacharelado em artes plásticas também. Assim como promover a abertura do primeiro programa de pós-graduação em arte. Outros objetivos, né? Organizamos vários projetos, né, para A gestão da direção, consolidar né, os do Instituto laboratórios, de os 2002 a ateliês, 2006, junto com o professor Borromil Med, do Departamento de Música. Nós também promovemos várias coisas em conjuntos com os outros professores, né? Então tinha um plano de desenvolvimento institucional, o PDI, que nós começamos a fazer, né, para organizar o orçamento. Então apoiamos a criação do Departamento de Desenho Industrial,
incentivamos bastante, né? Apoiamos a criação do curso de programa de pós-graduação nível mestrado em música. Participamos como presidente, né, na elaboração do programa de pós-graduação, né, do doutorado, né, como eu já falei, então envolvendo artes visuais e artes cênicas. Que mais? Também participamos e incentivamos a criação, né, do mestrado Lato Sensu em Arte, Educação e Tecnologias, intitulado Arte Educa. Participamos também, né, incentivamos a elaboração do projeto de licenciatura à distância, né, dos departamentos de artes visuais, música e teatro, para a licenciatura, como ficou conhecido, fazendo o projeto e a captação de recurso. E apoiamos também muito fortemente a realização do Festival Internacional de Brasília, coordenado pela professora Beatriz Salles. Outra exposição também que nós incentivamos bastante, cuja curadoria da Tânia Fraga foi Maior ou Igual a 4D, no Centro Cultural Banco do Brasil. E também os projetos de exposição Humano Pós-Humano, que foi também no Centro Cultural Banco do Brasil, e exposição Cinético Digital no Itaú Cultural, de São Paulo. No contexto também da gestão, né, nossa preocupação sempre foi também com o espaço físico e nas gestões, nos empenhamos na busca para encontrar soluções junto à UNB para a manutenção dos espaços físicos existentes e para a elaboração de novos projetos de construção, compreendendo as novas demandas de crescimento do IDA. Foi elaborado o projeto de ampliação do Instituto de Artes, um novo prédio do desenho industrial e espaço próprio para o Instituto de Artes. Destaco como importante, né, esse momento, a providência do levantamento para diagnóstico de espaço físico dos departamentos, né, onde foi gerado um documento encaminhado ao Centro de Planejamento de Espaços Físicos, o CEPLAN da UNB, que é responsável pela construção arquitetônica na UNB. Foram meses de trabalho que resultou em projetos para novos prédios, sendo o prédio principal que foi elaborado, né, para o Departamento de Desenho Industrial. Tivemos muita preocupação também, né, e assim pessoalmente, em acompanhar, né, o ingresso e formação dos estudantes da comunidade do IDA. E para buscar, assim, buscamos trazer algumas soluções, né, para conter a evasão e o atraso na formação dos estudantes. Importante também, eu acho, foi trabalhar como pesquisadora e oportunidade que a universidade me deu, o Instituto de Artes de produção, né, intelectual, produção artística. E eu só tenho a agradecer à nossa universidade, ao Instituto de Artes, ao Departamento de Artes Visuais e a todos os amigos e colegas que eu tive oportunidade de trocar, de alguma maneira, informações e brincadeiras, enfim. O corpo discente é maravilhoso. Nós temos assim muita chance mesmo, não é, de estarmos na capital do Brasil e recebermos tantas pessoas criativas e excelentes profissionais, não é, sérios e bom. Espero que o Instituto de Artes, os departamentos todos tenham uma vida muito longa, pois tenho certeza, não é, da importância das artes no Centro-Oeste, aí na capital, aqui na capital do Brasil. Bem, é isso que eu a minha homenagem. E, bom, um beijo em todos.